Na medida que você se tiver um conosco, nós estamos.
em relação ao bispo, ao padre, não deve ficar muito perto, porque senão queima, mas também nem muito longe, porque senão esfria. Então, Padre Wilson, Padre Aline.
E viver a mística do bom pastor significa que quando você vai dar uma bênção, você está emprestando as mãos para o próprio Cristo abençoado. Quando você vai dar um conselho, você estará emprestando uma voz para aconselhar aquela pessoa. Pedir a Jesus, Senhor, deve ser dito e deve ser falado. Quando você ungir uma pessoa doente, o próprio Senhor, usando as suas mãos e a tua voz, estará consolando aquele doente. E a pessoa sentirá. Não é o simples homem que está no tempo, mas o homem de Deus. A mística do bom pastor leva o padre a ser um Cristo verdadeiro e autêntico pastor, que olha, que toca, que abraça, que acarinha as suas ovelhas. Por isso, na expressão do Papa, tem o cheiro das ovelhas, se faz próximo delas. Isso vale para o padre, vale para o bispo, vale para todos os padres. Mística do bom pastor, vivida a cada dia. E até não te preocupe tanto se um dia, pelo fato de um atendimento exigente, de várias horas, você não conseguiu prestar um ofício como se sentia que deveria. Faça daquele teu atendimento uma oração. Na verdade, cada vez que você tocou cada pessoa sendo Cristo, o próprio Cristo alimentou você. Você assim estará bebendo do próprio poço, alimentando-se da espiritualidade com que você gera o trabalho pastoral. Por isso, eu penso, e inspirado pela conferência de Aparecida, que esse agir vai dar pressão do trabalho missionário. Na hora de planejar, vamos planejar uma ação pastoral que chegue somente até as margens da rua que divide o terreno da nossa igreja ou da nossa capela. Mas o agir pastoral precisa ser planejado de forma que faça pressão para as nossas vilas, nas periferias, como fala o Papa Francisco. Então, considerar o planejamento pastoral que já foram nossas, ou que ainda são nossas, mas estão afastadas. E alguns se afastaram tanto que já perderam o caminho da volta. É preciso que o padre pastor vá ao encontro dessa ovelha que está perdida e traga de volta. Só uma agir pastoral planejado, na perspectiva do bom pastor, do guardador, pode chegar com pressão nas periferias. Quando eu falo de pressão, é persuasão, é com eficiência, é demarcando o território. Penso que é isso que Jesus espera de nós nos dias de hoje. De nós, bispos, bárbaros, padres. Por isso que o Senhor nos unir e inspire. Maneira especial para vocês hoje, como posse, para Wilson, para Mário, para que a gente vai continuar, já conhece bem o Rebelo, né? Vai continuar com uma boa referência para aqueles que estão chegando, às vezes, poder dialogar e conversar. E já concluindo, quando a gente está à frente de uma obra que envolve muitas pessoas, no meu caso da igreja, às vezes surgem algumas dúvidas. O que fazer e como fazer? Conta a história que alguns anos atrás, o tempo ainda que existiam os reis, um rei, quando ele tomou posse, sentindo-se ainda jovem, diante de todo o reinado que ele estava assumindo, da grande herança que ele recebera de seu pai, ele procurou uns sábios e perguntou ao sábio como ele deveria agir, pois ele tinha duas formas.
que o levava a ser desse jeito, e cobrar com dureza dos súditos para que ele fosse respeitado. Assim o reino se manteria pelo respeito e pelo temor à figura do rei. Mas ele disse também, por outro lado, que sinto inclinado a colher bem e tratar as pessoas, tratar bem as pessoas com carinho, com respeito. Mas aí eu temo também de perder a confiança e perder o respeito. Como que eu devo agir? Aí o sábio pensou um pouco e perguntou: em algum presente que você tenha ganhado, que você gostou e valoriza muito? Ah, sim! Um conjunto de jarras e porcelana, isso, traga-as aqui. Eram duas jarras muito belas. E aí o sábio pediu: traga dois conteúdos. Valoriza os outros, que estimula, que